vídeo. Você vai aparecer? Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão e o Mig. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. Preferido. Preferido, preferido. Já se inscreveu no canal? Dá o like. Dá o like. Se inscreve no canal. E compartilha. E compartilha. É isso aí. Vamos falar agora. Sabe quem veio nos visitar hoje? Sabe quem veio nos visitar hoje? A Hilux incrivelmente cinza. Isso mesmo, moçada. Vamos lá. Então vamos. Olha ela aqui. Hilux incrivelmente cinza 2015. Câmbio manual, relíquia absoluta. Até a roda dela é cinza. Olha que grafitão top. Olha aí, o apresentador. Vocês já viram? Percebendo que ele tinha o pneu BF e agora tá com os Michelin? O L... Esse aqui é o LTX. Deixa eu lembrar aqui. Ah, não, esse aqui é o... isso mesmo. LTX Force. Esse aqui é o LTX Force Michelin. Muito bem. Esse pneu é um pouco menor que aquele que estava nela, certo? Porque nós tínhamos aquele projeto que eu falei para vocês no outro vídeo, que assim que aqueles pneus fosse necessário trocar, ó, o símbolo Toyota ali no centro da roda, o apresentador está mostrando esse detalhe, o símbolo cromado. Cadê o apresentador? Olha lá, muito bem, apresentador. Vocês se lembram que eu comentei com vocês? Eu falei assim, na próxima vez, quando trocar o pneu, a gente vai tirar o calço dela, que é muito alto, certo? Muito bem. O pneu não é que ele tá ruim. Estourou um pneu, moçada. Estourou um pneu da Hilux incrivelmente cinza, um pneu BF dechapou. A sorte que não aconteceu nada demais, foi um susto. Aí ele colocou esses Michelin aí, e aí nós vamos fazer... Agora deu uma emergência, vou mostrar pra vocês que coisa curiosa aconteceu com ela. E aí a gente vai tirar, moçada. Olha o tamanho do calço. Calço que tem uns 5 centímetros, eu diria, de altura, o calço, né? Ó, que ele vai lá em cima, ó. 4 a 5 centímetros, tá? Ficou muito alto, força demais a suspensão. Enfim, e olha que coisa interessante que vai acontecer nessa caminhonete. Que vai acontecer não, que aconteceu. Olha isso aqui. Pastilha do lado direito, lado do carona, certo? Não da minha mão, a minha mão aqui eu tô mostrando a mão esquerda, mas na caminhonete ela estava... Vamos fazer o seguinte, eu vou ficar de frente, a caminhonete tá aqui, tá vendo? Vou ficar de frente com ela, pronto, assim ó, pra ficar claro, pra não gerar confusão no vídeo, pronto. A caminhonete tá aqui ó, eu tô na frente da caminhonete, certo? Muito bem. Pastilha do lado direito, lado do carona, pastilha lado esquerdo, lado do motorista, muito bem. Olha quanta fibra tinha ainda aqui no lado esquerdo, lado motorista. Dois terços. Três quartos, eu diria. Três quartos de... Dois terços, tranquilamente, a três quartos de fibra. A do lado direito. Zero. Zero, zero, zero. Chegou até a riscar aqui, ó. Tá vendo onde o disco pegou aqui? Chegou a pegar o disco aqui, ó. Aí a gente vem na caminhonete. As duas, tá? As duas pastilhas. Desse lado direito. Deram esse desgaste acentuado. E do lado esquerdo. Ou melhor, isso. Do lado esquerdo. Deixa eu pegar outra pastilha aqui. Com o milionário... Tá aquela aqui, ó. Tá aqui na pinça ainda. Vou tirar aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Nossa, olha aqui. Muitas pastilhas, né, apresentador? É que vai quatro em cada caminhonete. Olha o que já tocou de freio hoje aí, moçada. Tem aqui, tem ali. Olha aí. Vejam só.
Olha as duas pastilhas. Lado esquerdo. Como eu falei pra vocês. Nossa, minha mão. Deixa eu mostrar, colocar elas de pé aqui, ó. Pra você ter uma noção. Olha aí. Olha isso aqui. Olha aqui, moçada. As duas lado esquerdo, as duas lado direito. As duas do lado direito, de grossura, dá quase uma do outro lado. A fibra, não sei por que, acabou, deteriorou, desgastou totalmente. O par de pastilhas aqui desgastou e aqui não desgastou. Como eu falei, aqui tem dois terços, tranquilamente, que é dois terços de fibra. Dois terços de fibra. Não tem dois terços de fibra ali? Pegando alguma coisa nos olhos aí. E aqui sumiu. Aí, moçada, o que acontece? Ó, tá até aparecendo ali o arbite aqui no meio, tá vendo aqui, ó? O arbite aqui da chapa. Aonde prende a... Muito bem. Como eu tava falando pra vocês, a gente fez examinou aqui, certo? Os pistões aqui da pinça tá funcionando bem, não tão duro. Flexível, não tá preso. O cliente não reclamou de estar puxando para um lado, que geralmente quando um lado tá freando mais, no caso aqui, teoricamente seria o lado direito, certo? Quando tá freando mais esse lado, você pisa no freio e a caminhonete puxa para aquele lado a qual está freando mais. Então, teoricamente, seria para o lado direito. Isso não. Ele falou que está em linha reta. Você pisa e freia. Freia, fica em linha reta. Não puxa nem para um lado, nem para o outro. Muito bem. Não puxa quando freia. Não está travado as rodas. E os flexíveis estão muito bons. Será que é problema do calço? Será que esse calço também interfere no freio? Na suspensão, a gente tem certeza. Na suspensão, a gente tem certeza absoluta que esse calço interfere na durabilidade das peças. Isso é certeza. E no freio? Será que também compromete o freio? É um pouco difícil? Pois é, eu não vou dizer para vocês afirmar que é o freio. Não, não vou dizer isso, não. Mas qual seria outra explicação? Então vamos fazer o que agora? Como, só para variar um pouco, ele está corrido. Só para variar, hoje ele está com pressa. Só para variar, nunca está... Todo dia ele tem tempo para fazer o serviço. Olha o apresentador aí. Vamos dar uma sangrada nas quatro rodas, trocar esse fluido de freio aqui das quatro rodas e vamos monitorar. Na traseira vai ter que ser feito também o freio. Na traseira tem que aplicar o protocolo Águia. Olha a sujeira que saiu de dentro da campana aí, você tá vendo? E aí, moçada, a gente tem que ver aqueles jornalistas. Olha o meu dedo aqui, passa o dedo ali. Apresentador, mostra para o pessoal a sujeira, olha lá. Olha o dedo do apresentador. Olha aí. Isso é sujeira, apresentador? É sujeira? Sim. Tá muito sujo? Uhum. Então, vocês vão ficar, vamos acreditar na palavra do apresentador? Olha, ou na... olha o meu dedo. Vocês vão acreditar no apresentador ou no jornalista que diz que isso aqui é picaretagem? Sim. Tem muita sujeira aí, apresentador? É. Mostra o dedo pra galera aí, vai lá, olha aí, gente. Olha lá. Olha aí. Vocês estão vendo? Eu sei, Netão, não fala mais dele não, Netão. Ah, mas é legal falar toda vez que vem isso aqui, né? Olha aí desse lado. Olha aqui. Olha o dedo, olha lá. Olha que coisa, tá vendo, gente? O que acontece? Vou falar a última vez. Se aparecer, se por acaso, em outro vídeo, às vezes os vídeos eles não vão ao ar na ordem sequencial. Eu vou falar, não, é a última vez que eu falo do reportagem da picaretagem, tá bom? Do repórter picareta lá, é a última vez. Repito, os caras aqui do canal aqui, que também assistem ele tá tudo bem que ele fez um meia-culpa depois, tentou se explicar e piorou, mas ele disse uma frase que ele não retirou, ele disse assim, no freio traseiro não há nada absolutamente com o que sujar. Eu acabei de mostrar aqui o apresentador, olha lá o apresentador mostrando, olha o apresentador, olha a mão do apresentador. Imagina sua mãe pegar nós dois com sua mão assim, hein? Olha aqui as mãos. Mostra pro pessoal a mão, olha aí. Então,
Então, moçada, tô mostrando aqui que as pessoas se enganam, certo? Aí ele não retirou que não tem que sujar. Suja sim. Agora vai ser trocado a campana, vai ser trocada a sapata, campana. É, a campana também será trocada, tá desgastada. Vou confirmar que a campana será trocada também, beleza? E o milionário vai começar o protocolo Águia. Olha ele chegando aí, moçada. E o Miguel, como é que é, Miguel, o protocolo Águia? Vai aplicar aonde? Olha aí o apresentador. Olha lá. Pera aí, deixa eu ficar de cá. Mostra, Miguel, o protocolo Águia, como é que é? Dá o protocolo Águia. Beleza, moçada? Então é isso aí. Vamos começar agora o protocolo Águia. Aí, moçada, fala a verdade, milionário não é um homem de ouro. Tirou a campana para mostrar para vocês. Olha o protocolo Águia. Eu tava atendendo um cliente, ó. Olha o protocolo Águia. Sapata, regulador, sapata nova, campana nova. Esse é o milionário, serviço Top Gun. Hilux incrivelmente cinza. E essa aqui tá com o espelho de roda quebrado. Vamos lá, peraí, milionário. Mostra aqui, milionário, o espelho de roda aqui, ó, moçada. Espelho de roda quebrado, ó. Esses espelhos, e só tem que ser original, hein? Não tem outro jeito, milionário, tá afastando ele um pouco ali, ó, pra não pegar no... Fez o serviço de freio, né? Colocou a mão. Estamos terminando o serviço de freio da Hilux incrivelmente cinza. Acabei de falar com o cliente aqui agora. E a gente ia trocar um pouco do fluido, certo? Mas a gente fazer o seguinte. Ele está com muita pressa. Está com muita pressa. Agora, pronto. Ele está com muita pressa hoje. Vamos marcar para a gente trocar esse espelho, tirar o cálcio, colocar o mais baixo e fazer uma troca de fluido de freio na próxima revisão. Já estamos agendando aqui. Então vamos se organizar para fazer isso. Hoje vai ser só essa que vocês viram aí. Campana, sapatas e pastilhas, que desgastou de forma irregular, certo? E aí vai ser interessante para a gente monitorar ela. Vai andar alguns milhares de quilômetros. Por mais que não chegue até a pastilha no desgaste tanto, a gente vai fazer o seguinte... A gente vai ver se tirar novamente fora e vamos ver o desgaste da pastilha ali. Se por acaso desse lado direito novamente ficou mais acentuado que o lado esquerdo, combinado? Lado direito, moçada, quando eu digo da caminhonete, tá? Porque eu que tô de frente com ela aqui, se eu filmar, fica do meu lado esquerdo, né? Mas não, o lado direito da caminhonete. O lado direito do veículo, não de quem tá filmando aqui. Então seria mais ou menos desse lado aqui, ó. Lado direito, a pastilha desgastou. Lado esquerdo. Ficou praticamente nova, beleza? E aquele detalhe do protocolo Águia, olha só. Um siliconezinho nos pinos, só para garantir o leite das crianças, para não ficar com bateção, não dar problema de barulho, nem nada. Vamos encerrando daqui a pouco, daquela volta, sentar o freio e encerrar o vídeo da Hilux incrivelmente cinza. A Hilux incrivelmente cinza tem essa suspensão elevada, certo? Aí você já se perguntou por onde ela anda... Você já me perguntou isso? Aqueles pneus BF, suspensão elevada, câmbio manual, enfim. O que, que ela tem? Chipada, escapamento direto, enfim. Então, o proprietário dela me mandou aqui mostrar dois vídeos, mas é dois vídeos assim, tipo light. Não é dois vídeos brutal, dois vídeos light, que ele, o rio que ela atravessa todas as vezes. Você vai ver
que o rio tem umas pedras no meio que ele está atravessando. Essas pedras, na chuva, não dá para ver as pedras, cobre as pedras. Então veja só, a ida e a volta. Ela indo e voltando no rio. Acompanhe. Impressionante, né? Passou o rio e na saída, você viu que na saída patina, que chega, joga barro para tudo que é lado, joga barro para riba. Então, moçada, é isso aí. Hilux incrivelmente cinza, os militares. Só que agora isso aí tava playground. Isso aí tava parquinho. Isso aí tava. Fala, apresentador. Isso aí tava parquinho. Aquilo ali tava mamão com açúcar. Não tava o uso severo dela. Tá na seca, a seca tá light. Na chuva que é gostoso. Assim que ele for pegar uma brutal na chuva, ele vai mandar o vídeo e a gente faz um vídeo com os vídeos dela em ação e as revisões dela, beleza? É isso aí. Tá vendo que top? Esse tipo de situação você só acontece aqui no BDA, o seu canal de caminhonete. Preferido. Preferido. Então você já se inscreveu? Então se inscreve aí e dá like. Quero dar like. Pô, com a caminhonete como essa que atravessa rio, moçada, atravessa rio rodando, tem que ter a graxa azul, não é mesmo? Graxa azul. Olha aí. Graxa azul. A graxa azul, a graxa azul. Ô, milionário, como é que você falou? É aquelas 200 originais aqui? Isso, 200 e poucos mil. Por que, milionário, você fala que é original? Fala da graxa azul, né? Que não é em graxa direto. Aí, moçada. 200 originais ainda. Tem umas que duram, né, moçada? Tem umas peças que duram demais. Se bem que ela tá sempre fazendo revisão aqui. Já temos alguns vídeos dessa caminhonete. Falando isso, qual que é o caminho dela hoje mesmo? Vamos dar uma olhada aqui. Olha aí, moçada, 235.561. 235 mil. Falando em moçada, eu tô querendo mudar o nome de nos comunicarmos dos vídeos. Um nome exclusivo do canal, certo? Como Garra na Orelha. Garra na Orelha é só aqui no BDA. Se você ver qualquer outro canal, é imitação, certo? No comando ataque, enfim, eu queria comunicar com vocês. Galera é batido, pessoal é batido. Moçada, tem bastante gente usando e tem um monte de gente ficando bravo. Um cara falou assim, moçada é tua irmã. Que imbecil. Mas de qualquer forma, não por esse imbecil, né? Esse é um bobo, né? É um bobo. Vamos inventar alguma coisa. O que você acha de meu povo? Ô, meu povo 4x4, meu povo do BDA. Ou alguém me dá uma ideia aí, mas tem que ser original. Nada de galera, galerinha, não sei o quê. Tem que ser original, beleza? Pensa em alguma coisa aí e me fala. Ó, estamos terminando, moçada. Como eu sempre falo para vocês, por mais que seja serviço de freio, protocolo Águia ali engraxou o cardan, tá vendo? Engraxou o cardan. Por isso essas caminhonetes aguentam pancada. Olha o uso militar dessa caminhonete aí. E eu comprei um acessório pra gente fazer gravar vídeo, moçada. Quando for caminhonete assim de uso militar, comprei um acessório para corresponder com o vídeo, beleza? Na nossa comunicação visual. Logo, logo vamos estar com o acessório aí. Vamos fazer o seguinte. Ela é serviço de freio, tudo, mas já que ela teve um vídeo, ela é em ação, vamos escutar a melodia dela, né? Para encerrar esse vídeo dela, vamos escutar a melodia. Vocês ficam pedindo a melodia, então vamos. Vai lá, milionário! Olha o assobio.
Isso não é uma melodia, isso é uma orquestra sinfônica muito afinada. Que beleza, moçada. Vocês viram os cabos direto aqui sendo no meio? Eu vim aqui atrás aqui, ele tá indo no meio ali. É muito top, né? Isso aqui é um leão, um dinossauro, um monstro. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Shop top, né? Muito mais que melodia, é uma orquestra. Aí, ó. Quer ficar por dentro desses acontecimentos do Mundo 4x4? Então se inscreve no canal, se inscreve no canal. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!